Ela não começou nada comigo de estar estranho com você. Ah, então tá bom. Às vezes ela pode estar, ó, sei lá, com ciúme, alguma coisa assim. Eu tá mais próximo de você, ou então de parecer. Mais próximo de mim? É, eu pensei mas do Serginho. Hã? Porque eu tô de casa com o Serginho. Pode ser também, mas aí. Talvez. Não, sei lá. Mas não esquenta, não, filho. Ela tá diferente comigo. Já? Muito. O que acontece com ela, pô? Não, eu tenho medo dela. Então você já sabe como está a vida. Não falar, não pode falar!